E a sua mãe só chora. Choro, caramba. Ai, ai, ai. Estamos aí, esperando a balança liberar nós pra não vazar. Tem que esperar ficar verdinho, ó, o sinaleiro. Tá vermelho. A pista tá fechada. Ai, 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 você tá doido. Aí eu amarrei o meu caminhão. Amarração. Hã? Você tá doido. Não vadiu pra amarrar o caminhão, cara, que aí. Ainda mais assim, dia de semana, que daí é correria, o cara tem que amarrar, já tem que sair correndo, já tem que chegar lá e amanhã e desamarrar e coisa arada. Nossa, eu ando numa preguiça pra fazer isso aí. Isso aí numa sexta-feira, o cara vem aqui, aí o cara tem tempo, né? Tipo, ah, sexta-feira o cara não vai viajar, o cara vem aqui, o cara pode amarrar com calma, sem pressa, sem correria. Aí o cara vai pra casa, o cara vai dormir a noite toda, aqui o cara amarra a pau pra conseguir dormir um pouquinho, né? Pra ter um tempinho pra dormir. Aí eu nem dou muita bola. Vai ser no final de semana. Aí eu ajudei o Pedro a amarrar o dele, que tava fazendo rondante, só que daí ele tava fazendo rondante diferente. Ele tava fazendo rondante ao redor de tudo, assim, ó. Puxa aqui, dá a volta lá, tudo, dá a volta aqui, puxa lá. Daí eu falei pra ele, não, vou te ensinar a fazer do outro jeito, que nem eu faço, né? Daí dei uma mão pra ele pra amarrar, e ensinei ele a amarrar aí. Vamos ver se ele pegou a visão. Ficou tesão, amarraçãozinha. Rondantezinho. Amarraçãozinho na vinilona, né? Fica top. É mais bonito que no encerado, quase. Bem mais bonito, destaca mais. E agora tem que esperar a balança liberar pra nós vazar embora. Passar lá no Blessed lá pra comer um pão com linguiça lá, um pastel. Que eu não almocei. Só comi o lanche ali. E não comi mais nada. Tô com fome. Agora é só esperar esses mortos do almoço pra liberar nós e dali. Estamos arrochando o carro. Passando Costa Brava. Eu odeio quando tem que parar aqui no Costa Brava, porque o cara perde toda a embalinha, que é meio que uma descidinha. Aí lá na frente tem a subida. Aí se o cara passar aqui no Costa Brava, achei que vamos ficar pra trás e outra na frente. Aqui é uma subida. Aí se o cara parar ali, o cara perde todo o embalinho. Era até o cara embalar e encher a turbina do Ford. O cara se estraga. Você tá doido. Aqui, ó. Subidinha. O cara ficou embaladão no 90 aqui. Aí agora só vai reduzir uma marchinha por aí. Que a subidinha é forte. Você tá doido. Ó. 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 Galera do Sider. Quem é? Não sei quem é. Ui. Aí, rapaz, não vai precisar nem reduzir. Acordinho, velho. Vai precisar sim. Cara, acho que não, mas vai. Se ele der subida. Meu Deus. Lá vem as rodas em casa. Não sei pra que o cara tem um. Já. Tu é louco. Já tá garoando. Nossa, compridão, hein, velho? Olha o carro. O carro tá limpo ainda, por enquanto.
Vou ver daqui pra frente agora. Parei aqui na Arpina aqui pra pegar uma Red Bull e uma água, né, de praça. E parei pra deixar umas roupas pra lavar. Ai, ai, ai. Tô sedentário, cara. Meu Deus. Parei pra deixar umas roupas aí na lavanderia. Agora vamos dar ali, né? De 9 horas. Tá bom, acho que vem enrolar mais gente. Tá de boa. Eu vou achar que tem que passar marginal. A carrada pra voltar já tá na bota ali, ó. Vou carregar os pallets lá na Bela Arena, lá em Osasco de novo. Ai, quem tem saudade de ex? Quem que tem saudade de ex? Se fosse pra ter saudade, não era ex, né? Ex. Passado. Quem vive de passado é museu. Você tá doido? Oi, agora vamos dar, meus amigos. Essa minha ré, ó, tem que dar um tapa pra lá e vir pra cá, ó. Quando quiser, quer engatar ainda, né? Um tapa lá e pã, não engatou. Foi. Isso é regular, a gente tem que parar de regular de novo essa alavanca. Você tá doido. Vamos dar, meus amigos. Tem uma carreta lá atrás, lá agora. Meu Deus. Aí, ó, meus amigos, estamos no aguardo para descarregar o carro, ó, e não sujei o carro, não peguei chuva, só peguei uma garoinha, mas nem molhou nada, tá filé. Estamos aí esperando o cara que só chega às 10 horas para descarregar. Aí tem que encostar lá dentro, lá. Não dá nem desamarrar agora, senão vira tudo aqui no subir aqui. Esse é um lugar ruim de subir aqui. Tu é louco. Você tá doido. Ai, ai, ai. Tem que esperar dar 10 horas esses caras chegar pra descarregar, né? Aí depois me largar lá, posar as pau por hora. Ai, tu é louco. Não, é o que faça. Vontade de dormir mais um soninho. Boa noite. Fixa.